Leonard Nimoy, Greg Murray e Peter Lupus em Missão Impossível. Gravado nos estúdios da TV Cinesom, Rio de Janeiro. A história de hoje, terror. O capitão Lewis foram presos. Lewis? É, ex-agente secreto inglês. Quando Surog tornou-se independente, ficou como um mercenário. Agora ele e o Major Sulte foram presos esta manhã ao cruzarem a fronteira. Naturalmente, isso ficará em segredo até que terminemos a missão. Quem, Surog, sabe do perdão de Elkebir? Só o pessoal-chave do governo e a organização terrorista. Os outros pensam que vai ser enforcado. O impacto psicológico do seu perdão será tremendo. O que é claro é o que Vassia deseja. Barney, tem problemas com as cargas? Em absoluto, Jim. Posso colocar em 4 horas. Quem construiu o serviço de água subterrânea? Os antigos micerianos, para ser usado como sistema de apoio em caso de sítio. Alguém da prisão Burnham o conhece? Não. Não, este mapa foi preparado pelo Museu Britânico, com trechos e retalhos de antigos pergaminhos. A mulher de Elkebir. É um rosto interessante. Sida, não a subestime. Com Elkebir preso, ela dirige toda a organização. Já cometeu no mínimo 12 assassinatos e comete mais uma dúzia se pensar que está em perigo.